turminha, eu sou o Leandro Torneiro, tenho um canal no YouTube e toda essa loucura que vocês viram até agora aí é a minha vida. Fala turminha, tudo bem com vocês? Diretamente aqui de Serra Negra, eu tenho o orgulho de hoje estar aqui do lado dessa empresa, a E-Master Elevadores, e do meu amigo Leandro Torneiro. Alô, prazer é meu. Prazerzaço. Você sabe que eu sou seu fã, né? Pô, muito obrigado. Muito obrigado, não me acostumo muito com esse negócio de... Não, eu sou o Leandro Torneiro, normal. Então vai se acostumando, você vai ter muito uma religião de fã aí seguindo você e aprendendo muito com essas dicas aí. Muito obrigado. E se inspirando nesse mundo maluco que esse homem vive, onde tem uma Brasília com chassi de caminhão e motor a diesel. Tem o Hulkinho que agora tá ficando pronto, né? Já, logo tá aí. Logo, o Hulk, hein? Vai voltar o Rubadão. Ah, o Hulk, isso aí, é o Hulkinho, o Hulk, é. Tem um monte, né? E aí, conta aí pra gente, qual foi a sua inspiração pra começar nesse mundo aí? Ah, isso faz tempo. Desde criança. Então o Leandro Torneiro não vem do YouTube, ele vem antes do YouTube. Não, imagina. YouTube é uma coisa que aconteceu agora depois de velho. Eu comecei mesmo... É tudo essas loucuras com mais ou menos acho que uns 10 anos de idade, com bicicleta. Então eu já desmontava, já fazia uns Frankenstein com bicicleta, tirando peça de uma, colocando peça na outra, roda grande, garfo grande, roda pequena, quadro, e já, só que eu não soldava, não tinha ferramenta nenhuma, tinha só um joguinho de chave e fazia minhas loucuras. Era desmontar, me ajuda a soldar aqui, me ajuda a montar ali. Isso, levava na bicicletaria, sorte aqui pra mim e tal. E fui crescendo e com 16 anos de idade montei a oficina, aí não parou mais, aí foi essas loucuras só aumentando. Foi só aumentando. Só conforme a idade vindo, o brinquedo foi aumentando de tamanho. Aumentando o tamanho do brinquedo, é. Porque ele diz, homens são eternos meninos, a diferença deles é o tamanho do brinquedo, né? Cada vez a gente sai do carrinho pro carro gigante. E esse homem aqui parece ter parafuso a menos aí, um parafuso apertadinho, que é o tamanho da encrenca que ele montou aí. Conta mais, qual foi o seu primeiro projeto que estourou aí na internet? Foi aquela moto que eu mostrei pra você da revista ali. Aquela aí foi a primeira? Aquela foi. Aquela foi aqui a consagração mesmo. Sei lá, ali que começou mesmo o negócio. Impressionante mesmo foi. Aquela inspiração assim, vou montar uma moto estilo revista. Quero fazer uma moto pra mim. É. O pessoal gostou e veio, vamos mostrar esse projeto aí. Não, eu falei, eu quero fazer uma moto pra mim. Porque tem um evento aqui em Serra Negra, o Mega Cycle, e vinha muito dessas motos chopper, feitas em fundo de quintal. E eu vi aquilo e ficava doido. E eu falei, eu vou fazer uma moto dessa pra mim. E foi aquela da revista. Que tanto é que eu fiz a cidade aqui, foi uma revolução na cidade, né? Quando eu saí andar com essa moto, as pessoas cercavam na rua. Que era uma coisa inacreditável. Mas como que esse moleque fez essa moto? Né? Eu, né? Mas que jeito? E não escutou aquela velha frase. Me cobra quanto pra fazer uma igual? Nossa, milhões de vezes, né? Milhões de vezes. E isso virou business ou virou só paixão, só hobby? O que se diz? Isso transformou em renda, é isso? Não, porque eu já tinha oficina de moto. Você já tinha oficina de moto? Já tinha oficina. Daí eu comecei a construir triciclo. Os triciclos que foi um negócio impressionante. Eu não fiz muitas motos, sei lá, se for em termos de triciclo e a quantidade de moto e triciclo, eu acho que eu fiz umas 5 vezes mais triciclo do que moto. Fiz muito triciclo. E aí que foi o ganha-pão grande meu. Bacana. E quando foi a transição de Leandro, dono de oficina de moto, virou Leandro Torneiro? E foi uma loucura, porque eu mudei para esse barracão aqui, o meu menino vinha comigo para trabalhar junto comigo e ele gravava porque eu queria mostrar a construção daquela dobradeira ali. Aquele vídeo eu acompanhei. Isso. E esse vídeo estourou, né? E ele bombou. Bombou uma coisa impressionante. Então nós vinha aqui numa novelinha, fazia uma peça, filmava, chegava em casa, subia pro YouTube. Vinha no outro dia fazer outra peça, filmava e aí começou, aí não parou mais. Aí o canal decolou. E aí eu com um monte de coisa, vontade de fazer um monte de coisa, falei, vou aproveitar, vou fazer tudo que eu tinha vontade de fazer. Porque da época dessa moto da revista e dos triciclos, isso aí já faz quase 20 anos que eu tinha parado de fazer. Isso é uma vida. É, porque daí por que que surgiu o Leandro Torneiro? Porque daí eu virei um torneiro. Aí eu comecei a fazer serviço de torno. Aí eu abandonei as construções. Eu fiquei uns 20 anos sem fazer. E agora, depois de velho, comecei a fazer de novo. Aí pensou, tô bem estabelecido, já tô aposentado. Vou cortar, brincar. Vou fazer meus brinquedos de novo. Isso, justamente. E o brinquedo deu todo essa história explodiu no Brasil inteiro aí. E por que que teve uma sequência boa? Porque eu sempre quis fazer um caminhão antigo. E o Hulk, o Fordinho, né, o Fordinho 59, eu comprei com dinheiro que sobrou, que eu vendi uma Harley Davidson que eu tinha, para conseguir fazer esse barracão.
o dinheirinho que sobrou, eu falei, agora eu vou comprar um caminhão, porque você não vai passar e eu não compro de novo. Comprei esse caminhão, acho que uns 4 anos guardado. E aí começou a bombar o canal, falei, quer saber, agora eu vou começar a fazer ele. Trouxe ele aqui para dentro. Vou reformar esse caminhão, comecei... vou dividir essa minha história com o pessoal. O canal crescendo, daí o Paulão pegou para fazer a carroceria. A carroceria foi pro Paulão, eu falei, agora preciso bolar alguma outra coisa. Aí surgiu a Brasília Frankenstein. E a Mad Max Diesel também. Foi sucesso. Não, aquela moto é sensacional, é uma moto que você pode levar para uma exposição tranquilo. Sim, sim. E aí, qual vai ser a próxima exposição que essa moto vai ir? Então, agora estamos esperando passar tudo dessas coisas. Mas ela vai para... Foi convidado várias vezes, já fui convidado para levar a Brasília, para levar a moto. Muito bacana. E agora tem a CB também, que logo fica pronta. Eu vi você andando com aquela CB, eu achei ela incrível, o formato dela ficou curtinha, ficou bacana. Boa, a dirigibilidade ficou boa. Perfeita, perfeita. Ficou muito show boa. De bola. E o pessoal aí deve estar se perguntando, o que o Klein está fazendo aqui com o Leandro? O Leandro, eu tive a felicidade de ter o Leandro na nossa família. A nossa família é master. Uma felicidade minha, nossa, pelo amor de Deus. Coisa linda de Deus. Você agora na família, o que você tem a dizer pro pessoal sobre ele? Nossos equipamentos, elevador. Só agradecer. Isso aqui para mim foi um presente, a coisa mais linda do mundo. Bacana. Eu vi que você recebeu um 4.100, já estrelhou, já botou o Brasil em cima, Vamos erguer a Brasiliona que já coloquei ela aqui. Nossa Senhora, que coisa linda. Isso aí é bacana. Quem não conhece o canal do Leandro Torneiro, duvido que não conheça, né? Mais fácil não conhecer eu do que ele, né? Mas tá tudo na descrição do vídeo aqui. Vem conhecer o canal dele, as loucuras que ele faz, a família, que é uma família bacana, toda essa energia positiva que sai desse canal aqui. E se inscreve no meu canal também, se inscreve aqui no canal Demaster, tá tudo na descrição deste vídeo aqui. Eu quero agradecer de coração a cada um de vocês que estão nos assistindo. Então aqui, deixa um recado pessoal. Um agradecimento de Ione, Flávio, todo mundo, a família inteira aí da Demaster, todo mundo do escritório, lá da produção, todo mundo. O Pedro que veio aqui ajudar eu a montar. Pedro, bacana mesmo. O Clem, prazerzão mesmo ter você aqui. Obrigado por ter me recebido aqui. Obrigado por tirar esse dia, né? Pra receber a gente. Manobrou a Brasília, manobrou as motos. Joia. Aguentou aqui por horas imagina, e horas. Imagina, né? Foi um prazer mesmo. É isso aí. Bem-vindo à família. Tamo junto. Se precisar de mim, só ligar. Muito obrigado, muito obrigado. E vocês, quer comprar um elevador pra sua oficina? Na descrição aqui tem um link. Você se cadastra lá e vai ter a melhor negociação com o melhor elevador do mercado. Top das galáxias.